Oi, minha gente, começando mais um vlog aqui no canal. E, gente, vou começar já fazendo umas comidinhas aqui com vocês. Fazendo não, né? Montando. É, amanhã a gente vai receber uma visitinha da minha amiga Divane, seu esposo, seu filho, sua família linda, né? Então, assim, gente, eu tô muito feliz que eles vêm passar uns dias em João Pessoa e vão passar o dia com a gente amanhã, almoçar tudinho direitinho. Então, tô fazendo umas lasanhazinhas aqui pra gente almoçar, uma sobremesazinha. Então, vou mostrar pra vocês. Sim, detalhe. Eu estou na casa de manhã, como vocês podem reparar. E pra quem não entende, gente, é porque tem uns dias da semana que eu fico aqui na casa de manhã, enquanto a Alcina tá trabalhando, que ele trabalha fora, meu esposo, né? Então, eu fico aqui. Então, tanto faz eu estar aqui em Goiânia, quanto em João Pessoa, que é onde a gente mora mesmo, tá certo? Então, comecei os preparativos aqui em Goiânia, porque amanhã eu quero conversar com ela, dar atenção, tá entendendo? Deixando tudo prontinho, amanhã é só jogar a lasanha no forno, esperar derreter o queijo e pronto, né, minha gente, saborear. Então, aqui eu já preparei tudo aqui em cima da mesa pra montar e eu vou mostrar pra vocês aqui. Sim, Julinha tá na escola, Painho foi comprar pão e daqui a pouco ele vai buscar ela, e daqui a pouco eu mostro ela pra vocês. Então, gente, olha só aqui, tá uma bagunça assim, né? Mas eu vou já separar aqui, eu botei tudo aqui pra mostrar pra vocês. Aqui já tá o queijo e o presunto. Aí aqui, olha, deixa eu pegar até uma colher aqui. Aqui eu tenho a carne moída, bem suculentazinha, olha. É, aqui eu tenho o recheio de frango, porque eu vou fazer uma de carne moída e uma de frango, certo? É, aqui eu tenho um pouquinho de molho branco, aqui, olha, e aqui eu tenho, que eu coloquei aqui, eu tenho o molho vermelhinho. Aí, muita gente me perguntou da outra vez que eu fiz a lasanha, como era que eu fazia pra deixar esses macarrõezinhos inteirinhos, né? Na verdade, gente, não fica tão inteiro assim, vocês veem aqui, olha, que ele dá umas quebradinhas, principalmente nessas partezinhas aqui da ponta, olha, deixa eu mostrar pra vocês, estão vendo? Mas o que é que eu faço, minha gente? Assim que ele sai do fogo, eu lavo ele com água normal. Aí eu já separo eles assim, coloco, pego uma travessa qualquer, né? Aí vou colocando tirinhas assim, aí tirinhas assim, na vertical e na horizontal e na vertical no caso, né? E vou intercalando, porque aí na hora de pegar, aí ele já vai saindo, olha, estão vendo? Ele lavadinho na hora, não muito quente mais, já passado na água, aí ele não gruda mais. Aí eu acho que fica melhor. E os mais feinhos eu coloco embaixo, mas mesmo assim o queijo vai cobrir mesmo. Mas eu gosto de deixar eles assim mais inteirinhos. Só vendo que aqui já tem, olha, os dois separadinhos. Pronto. Aí agora eu vou começar a montar. Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh. I'm making plans. What we're gonna do? I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for ya. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any
Ela pintou a mão dela todinha. Tu colou, foi. E eu colei a árvore. Que linda, o narizinho tá escorrendo. Olha, pessoal, acabei agora de montar essa daqui que não tá com papel plástico, filme plástico ainda, o plástico filme, tá? É a de frango, eu marquei ela, e essa daqui é a de carne. É... Pronto, aí assim, já bem pacotadinha com o plástico filme, eu coloco na geladeira. Aí amanhã é só jogar no forninho quentinho pra derreter o queijo. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. And in a while, we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. Loving so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Gente, acabei agora de finalizar a sobremesa. Essa sobremesa aqui, gente, é a Suspiro Flutuante, que já tem aí no canal, tá certo? Por isso que eu não gravei o passo a passo dela. Ela é aquele creme belga, você pode substituir por brigadeiro branco também, se você quiser. Aí, eu tô rindo porque tem uma pessoa aqui olhando pra minha cara. É, pode substituir se quiser, mas eu fiz com creme belga mesmo. E como é que se diz? Suspiros e caramelos, gente. Não tem como ficar ruim, não, isso não. Tem? Tem como ficar ruim? Jamais. Aqui a gente come até a tigela. Vai pra graça, não. Então, gente, daqui a pouco estaremos indo pra João Pessoa pra almoçar amanhã lá com eles. E pai e mãe também vão. Quando a gente conheceu a Ivana, fui eu e mãe que a gente se conheceu no hospital, porque eu tava com mãe tava internada. E, como é que se diz, ela ajudou muito a gente no hospital. A gente se conheceu assim no hospital, tá entendendo, minha gente? Então pronto, amanhã eu volto com vocês, pra vocês aproveitar, acompanhar um pouquinho o nosso dia. Olha pra Júlia, toda feliz porque ganhou uma piscina, minha gente. Ela não sabe o que é que faz, olha. Tá encantada. Olha. Mesmo, que linda! E quem é? Nossa! Tá toda pronta, tá? Tá toda pronta! Tá toda pronta, tá? Tá toda pronta? Entra aí, Javi. Entra, pra ver, entra, mãe! Vai. Opa. Um, dois, três! Ah! Senta! Senta, mamãe! Senta em água da água, Juju! Eita! Olha pra cá, dá um sorriso, mamãezinha. Dá um sorriso? Estamos todos nós aqui. Dei um oizinho, minha gente. Oi. Estamos muito felizes com a visita de vocês. Muito obrigada. Mãe e pai estão aqui também. Cirã está aqui também. Esperando a hora boa. Julinha já foi a primeira que comeu. Estamos todos aqui. Agora vamos agradecer a Deus e vamos comer. Estão todos convidados. E minha gente, pode chegar. Sim, meu amor. Um abracinho. Muito bem. Muito bem. Gente, hoje é o outro dia no reparo que eu tô com a roupa avessada aqui, viu, minha gente? Porque na correria é isso que acontece mesmo. Mas enfim, meus amores, ontem eu não gravei muito pra vocês. Eu gravei outros vídeos, né? Porque foi correriazinho, fazendo encomenda. Então, eu gravei separado. E eu nem apareci aqui pra vocês porque por causa da correria, né? E hoje a gente tá aqui porque essa semana vai ser bem corridinha pra gente. É a semana do meu recital, gente, tô muito nervosa, tô ansiosa. Todos estão convidados e vai ser no dia 27 o recital.
às 18 horas, lá na UFPB mesmo. E é isso, a gente tem que deixar a Julinha aqui hoje, porque eu tenho ensaio hoje, tenho ensaio amanhã. E a Alcina vai trabalhar também essa semana, né? Na quarta-feira, tudinho, pra na sexta ser o recital. Então, eu tô por aqui na casa de manhã e tava já fazendo umas coisinhas aqui. Já, a gente já arrumou Julinha pra ir pra escola, vou mostrando pra vocês. Eu espero que vocês estejam gostando desse vlog. Me desculpei porque eu não apareci ontem, mas vocês vão ver em outro vídeo, tá certo? Uns kitzinhos que eu fiz, kit festa, aí eu gravei separado pra vocês. Julinha tá aqui, gente, tá querendo ficar meia dodói de gripe, mas já deu os remedinhos e ela vai pra escola sem a fardinha hoje, que eu ainda não tive tempo de lavar. Vou lavar agora as fardinhas dela. Ju, dá um tchauzinho, mãe. Dá tchau, pessoal, Ju. Tchau. Ciran tá aqui. Bom dia, boa tarde. Já é mais de meio dia já. Boa tarde, pessoal. Vamos almoçar? Vamos almoçar. Vamos, gente, almoçar conosco aqui. A Bela está aqui, minha mãezinha querida. Dê um oizinho. Opa, tudo bom, minha gente? Bom dia, gente. Hoje é o outro dia. Ontem, como vocês viram aí, a Julinha foi para a escola. Depois a gente veio para a pessoa. Eu tive aula, tive ensaio. O Ciran está aqui, olha. Bom dia. Vamos tomar um café agora? Agora, gente, são 7 da manhã. A gente saiu cedinho hoje pra vir de novo, porque eu tenho consulta hoje, que eu falei pra vocês em outro, em algum outro vlog da tireoide, né? Então hoje eu tenho consulta, aí Machado tem ensaio, tem um concerto também, o último concerto da banda desse semestre da universidade. Então tá bem corridozinho, mas vamos lá, né? A gente só tá meio assim porque Julinha, ontem eu disse pra vocês, não foi? Vocês que ela tava meio querendo assim adoecer tudo, e realmente ela tá tossindo muito, né? Gripou, mas eu dei os remédios a ela agora de manhã, deixei tudo anotadinho lá pra ir dando durante o dia, enquanto a gente não tá lá, mas a gente fica pensando, né? Pronto, aí hoje ela não vai pra escola não, vai ficar mais em casa mesmo, em repouso, pra ir se recuperando. E a gente vai resolver aqui as coisinhas pra voltar, né? E a adrenalina pré-recital tá... aqui com o meu nervosismo. Mas é assim mesmo. É verdade. Todos nós ficamos assim, antes de tocar. Ou de se apresentar palco, alguma coisa assim, né? É. É verdade. Acabamos de sair agora da clínica. Tanto eu quanto o Roque fizemos examezinhos de sangue, não foi? Não aproveitou porque a outra doutora tinha passado já uns exames e a gente tinha deixado aqui no carro, não foi a guia. E a clínica tem laboratório aí, a gente foi, já fez aí. A gente aí, aproveitou, né? Logo. Toda vez, na mesma hora que eu começo a gravar, ele solta um som no celular dele. É que eu não tenho, não é? É na mesma... bola de cristal, mas agora eu vou
Quando ela... Eu vou tentar adivinhar quando ela tiver com o celular. Não, Nuno, tu já tá adivinhando quando eu vou gravar e boto o negócio. Eu tô adivinhando mesmo na hora. E agora já tá de tarde, a gente almoçou, resolveu algumas coisas no centro. Depois a gente... Eu fui... Na verdade, antes da gente almoçar, eu fui estudar, o Cirão foi fazer uns trabalhos, depois a gente foi almoçar, resolvemos umas coisas no centro, voltamos, aí agora eu tomei banho, ao Cirão também, pra gente, porque a gente já tá arrumado, porque hoje de noite vai ter um concerto da banda da universidade, e antes a gente vai ensaiar, né, que é pro recital, que é sexta-feira. Então, como vai ficar uma horinha bem pertinho da outra, aí a gente já vai pronto, porque não vai dar tempo, né, vir pra casa depois pra tomar banho pra voltar pro concerto. Então... De lá mesmo do ensaio, a gente vai seguir para o concerto. De lá do concerto, a gente volta para Goiânia, que eu tô com saudade de Juju, né, minha gente? Já liguei para Painho, tá tudo bem, ela tá melhorzinha, tomando os remedinhos. É, tudo certo, então, graças a Deus, né? Mas a saudade, vocês sabem, né, que bate, então a gente quer voltar logo para lá. Gente, hoje é o outro dia. É, vim encerrar o vlog com vocês. A Alcina foi hoje bem cedinho trabalhar. É... Ai, gente, é porque eu tomei assim, mas peraí, deixa eu falar com vocês direitinho. A Alcina foi hoje trabalhar de manhã logo cedo, porque amanhã ele vai voltar, né, porque na sexta já é o meu recital. Aconteceu um imprevisto que o menino que tava ensaiando comigo, né, pra o recital, hoje ele falou que não ia mais poder, porque ele trabalha em outra orquestra, sabe, e essa orquestra apareceu uma viagem de última hora. E ele vai precisar ir, né? Então, assim, eu fiquei meio desnorteada, confesso pra vocês, viu, minha gente? Porque já é depois de amanhã o recital, muito em cima, né? Eu não ensaiei com mais ninguém de piano. Então, mas eu creio que vai dar tudo certo, apesar do baque que a gente tem, gente. A gente tem que confiar sempre em Deus, que Deus tá no controle das nossas vidas em todos os detalhes, né, minha gente? Então, a gente tá vendo aqui se a gente consegue outra pessoa... Estamos vendo aqui como é que a gente vai fazer direitinho. E vou deixar esse aperreio pra lá, assim, né? Tentar confiar o máximo no Senhor, né? 100%. Porque a gente sente, né? Porque a gente é humano. Mas, enfim, meus amores, continue orando por mim. Eu sei que vai dar tudo certo. Eu sei que já deu tudo certo. Em nome de Jesus. Continue orando por mim, torcendo, tá certo? Muito obrigada pelo carinho. Eu quero mandar um cheiro aqui. Eu quero mandar um cheiro aqui antes de terminar o vídeo pra Betânia e sua filha, princesa linda Clara. Um cheiro, meus amores. É... São de Mamanguape 2, Paulista, bem pertinho de mim. Eu fico muito feliz com o carinho de vocês. Muito obrigada a vocês todos por todo o carinho. Não se esqueçam de se inscrever, de curtir o vídeo, dar certo avaliar. Eu amo muito vocês. Deus abençoe cada um, gente. Um cheiro. Fiquem com Deus e até o próximo. Dá tchau, mãe, a todo mundo e manda um beijo. Tchau! Manda um beijo. Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder.